Oi galerinha do meu canal, tudo bem? Hoje eu vim mostrar pra vocês algumas coisas aqui na Shopee, né? Eu quero comprar um kit de slime, então eu vim mostrar pra vocês um kit de slime que eu quero. Deixa eu pegar essa bolinha aqui. Vamos tirar, vamos esperar. Ai, tá demorando. Na Shopee. Aqui, carregou. Gente, na Shopee tem muita coisa barata. Espero que esteja um kit de design barato. Aqui, kit de design com bastante cola. Foi minha irmã que pesquisou aqui dali, tá também querendo. Ela quer com bastante cola. Ela acha que ela é riqueza. Dona das colas, sabe? Gente, lá tá muito. Ah lá, ó, viu? Ela não achou, mas vamos ver o que ele achou aqui. Tá, vamos ver. Olha esse, gente, leão, barato, R$40 só. Eu quero um também com bastante cola, vamos ver se eu acho. Olha, tem esse aqui, olha. Nossa, esse efeito é muito ruim. Acho que tá entrou. Tem esse aqui, gente. Olha, vem com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 colas. E uma espuma de barbear. Vamos ver quem comprou. Eu acho que praticamente não tem ninguém aqui que comprou não, gente. Ah, não, vamos ver. Aqui tem gente que comprou, gente. Fez teste, né? É muito bom esse kit, super o quê? Cadê esse? Aqui, muito bom esse kit, é muito rápido, tá? Ai, tem pops. Tá, mas vamos ver outro, porque eu quero ver. Nossa, tem... Ah, não. Ah, gente, slime importada. Tá vendo essa aqui, ó? Essa aqui que tem um caminhãozinho? Então, é slime importada. Não, tem essa aqui. Ah, deixa eu falar pra vocês. A minha mãe, ela vai me dar só R$100, né? Eu acho que essa aqui dá pra comprar com meu dinheiro. Essa. Que vem com bastante cola. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 colas. E vem com neve instantânea. Olha. Easy slime. Ai, que lindo. Vem com cola clear? Ah, vem. Não, tem um monte, gente. Aqui, olha. Olha, pelo jeito aqui, né, que eles estão mostrando, não mente. Vamos ver. Eu ponho sem áudio, tá? Ó, gente, vamos ver. Tá legal, tá legal. Vou dar até um coraçãozinho pra mim não esquecer que quando minha mãe me dá o dinheiro, é frete grátis? Você tem que ver se é frete grátis. Aqui, ó, custo do frete, R$0,0000. Ah, não dá pra deixar o coraçãozinho. Mas vamos descer lá pra baixo. Olha, tem slime pronta. Se você não sabe fazer slime, vem cá e compra esse slime pronto aqui. Que custa apenas R$11,90. Eu jurava que isso aqui era essência. Jurava que era essência. Tá um pouquinho caro, né, gente? Pra vir em quantos potinhos? 1, 2, 3, 4, 5, né? Não, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ah, não vou ficar contando, não, porque eu não tô preguiçosa. Eu tô preguiçosa hoje. Cadê? A gente vai ver, só ver, gente. A gente não vai comprar hoje, mas por enquanto a gente só tá vendo. Um dia desses a gente compra quando minha mãe me dá o
dinheiro, né? Essas bolinhas aqui. O que a gente pode pesquisar agora? Kit design, só kit design. E pronto, vamos pesquisar. Na Shopee, comprei aqui. Na Shopee, comprei aqui, na Shopee. Peraí, eu tô vendo um negócio aqui, gente. Gente. Cadê a borracha? Eu adiantou de nada apagar aquele negócio. Olha, tem esse aqui também. Olha, eu tô falando pra vocês, tem bastante slime pronta, né? Aqui perto dessa bolachinha aqui. Aqui, olha, tem essa slime pronta. Tem essa mini kit. Tem esse negócio gigante, gente. Nossa. Ai, que fofinho. Mas vem Coca-Cola. Eu preciso, gente, de um... Olha, vem com mol esse. Vem um slime, uma bolsinha, um copo da LOL e... a LOL, né? Ai, gente, tem mini... Tem Fimo aqui, olha. É R$15, tá muito caro. Aqui tem aquele negocinho da LOL ali, né, que eu falei. Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. E eu vou mostrar minha conta pra vocês. Não deveria... Ai, não tá sendo legal. Eu não deveria mostrá-la, né? Na Shopee. Quando você se quebra, Deus não te joga fora. Ele está lá à disposição para fazer de você um vaso novo. Se você se quebrou em algum momento da sua vida, se você passou por alguma circunstância... Olha, gente, Bruna, quem é essa? Vamos ver. Uma seguidora que acabou de começar a seguir eu. Na Shopee. Essa conta é privada. Vamos seguir ela. Bastante seguidores ela tem. Depois a gente vê. Depois eu vejo, né? Eu tenho 21 seguidores e tenho 7 rascunhos. Vou mostrar um vídeo, eu vou escolher aqui. Eu acho que eu quero esse. Anos atrás, pouca beleza. Hoje ela continua feia. Tadinha, mano. Lembrei que hoje tudo que aconteceu. Chega. E tem esse que é minha irmã, que eu amo ela. Hoje em dia, quando me perguntam quem é a minha irmã, eu costumo responder mais ou menos assim. Ela é meu... Tá, gente, e aqui a minha conta. Espero que vocês venham me seguir aqui, tá? Espero de verdade. Eu não sei se pode falar de TikTok, de Instagram aqui, mas eu quero que vocês venham me seguir aqui. Tá? Pelo amor de Deus, eu confio em você. Aqui, vamos entrar nesse... Não, gente, entra na câmera. Tá, como vocês já conhecem meu rosto em 1, 2, 3 e... Oi! Vocês já conheciam meu rosto, então eu não tinha que esconder de vocês, né?
vocês. Eu quero terminar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo no coração de vocês. Aproveite e deixe um like, se inscreva no canal. Tchau, até o próximo vídeo, que vai ser eu, você, comprando slime.